the world to know that you are my girl. Olá, amoras, linda da Lili, tudo bem com vocês? Tudo na paz de Deus, né? Eu tô mais ou menos porque eu tô com esse olho irritado, tá? O sol que eu tomei ontem e meu olho tá assim, ó, gente, vermelho, com aqui do lado tá todo avermelhado, não sei se dá pra vocês verem. O olho tá irritado mesmo e tá doendo, tá? Por quê? Porque Lili saiu sem óculos ontem, nem um óculos de sol levou, nem o próprio óculos dela de grau levou, tá? E chegou com esse olho assim o dia todo, batendo perna na rua, né? E ficou dodói. Mas eu vim fazer hoje pra vocês um vídeo de comprinha. E é raro, né? Eu fazer vídeo de comprinha pra vocês. Deixa eu desarmar essa bagaça que eu fiz aqui, porque eu tava gravando um tutorial de maquiagem, dessa maquiagem pra vocês. Eu vou colocar aqui, espero que não caia. Então eu vim fazer um vídeo rapidinho de comprinhas pra vocês. Pois é, meninas. E vamos começar, tá, com o nosso vídeo. Eu acho que eu só faço vídeo de comprinha em dois meses, né? E eu vou começar com esse vídeo, tá, mostrando, primeira coisa, algumas besteiras que eu comprei em relação a maquiagem, tá? Então vamos começar. Primeira coisa que eu comprei foi um demaquilante líquido. Esse aqui é fácil, tá? Não tinha visto essa marca ainda. É da Anaconda, tá bom? Tem 120ml. Ele limpa e remove a maquiagem, inclusive a prova d'água. Fluido não oleoso para todos os tipos de pele, tá? Esse aqui é o líquido. Vou botar assim, tá? É o líquido. A embalagem dele é bonitinha, aqui é dourado, então, 120ml. E eu paguei nele R$13, tá? A maluca comprou dois lápis da mesma cor, tá? Eu pensei que ia dar pra usar ele na sobrancelha, mas não vai dar, porque ele é um glitter. Mas a cor dele é essa aqui, ó, gente. Não é bem um marrom, é um dourado. Não sei se vai dar pra ver aí no vídeo. É um meio dourado. E eu não sei nem o que vou fazer com ele. Então eu comprei dois dele. A louca comprou dois, tá? Ele é da Glitter, tá? Número 9, tá bom? E eu paguei R$1,75. Comprei uma máscara de cílios da Safira, tá, meninas? Eu paguei R$3 nessa máscara de cílios. Os meus produtos é tudo BBB, bom, bonito e barato, tá? E eu paguei, eu gosto muito dessa escovinha aqui. Então eu paguei R$3 nessa máscara da Safira, tá? Comprei esse delineador, que é da Belle Jolie, né? Ele é assim, ele é tão bonitinho como ele é, ó. Ele é lindinho. Ele é assim, tá? A cabecinha dele aqui é essa cor linda, tá? Eu gostei desse delineador. Pelo formato, ele é lindinho. Amei. Não testei ainda, não, tá? E eu paguei nele R$2,50. Baratinho, né? Comprei essas duas bases, tá? Uma da Luisanze em bastão e a outra da Ruby Rose, que é pra eu fazer a maquiagem Halloween da Morticia Adams, tá? No livro aí, tá no canal aí de Morticia Adams. Se tudo der certo, correu, trouxer meus apliques, vai ter maquiagem da Morticia, tá? Então eu comprei essa base da Ruby Rose. Essa é a cor número 3. Ela é bem clarinha mesmo, bem clara mesmo, tá? Então um pouquinho aqui e assim, ó, o aplicador dela, tá bom? E eu paguei nessa base, deixa eu pegar aqui pra vocês verem, ó, a cor dela. Achei do que eu tava procurando, na verdade é um pancake, só que eu não achei. Aí achei essa base, tá? Eu paguei nela R$2. Parado. R$2. Nessa aqui em bastão da Luisanze, eu paguei nela. Essa aqui é a número 205, tá? Aqui atrás do número. Como ela queria pra focar. 205, tá? Você roda aqui embaixo, ó, e ela sobe. E eu comprei essa cor. Ah, você comprou a cor errada, não, gente. Comprei essa cor proposital mesmo, porque aí eu ia testar duas bases pra ver se vai dar pra eu fazer a make da Morticia, tá? Eu vou
Falei aqui pra vocês verem. Tá? E ela fica assim. Ela em bastão. Ela é cheirosa. Não é tão cheirosa assim, mas ela é cheirosinha. E eu paguei nela, acho que a coisa mais cara que eu paguei nela em maquiagem foi nessa base, tá? Em bastão da Luiz Anza. Eu paguei nela R$7. Tá, amigas? E eu comprei também esse batom da Vivai Make Up Studio. Tá, esse aqui é embaixo dele lindinho, ó. Pena que só tinha essa cor, tá? É a cor número 31. Não dá pra ver que coisa era aqui. A cor número 31. Só tinha essa cor. Eu vou tirar ele aqui. Acho que esse papel aqui fica até levado. E ele é assim, douradinho. E ele é vermelho. Vermelho. Passa aqui pra você ver. Vermelho. Né? Só tinha essa cor. Tinha uns 7, não, tinha uns 8 dele lá e só tinha vermelho. Olha, tava na promoção de R$2 e só tinha vermelho lá na loja que eu comprei. Então eu paguei R$2 nele, se tivesse mais eu tinha trazido. Então, essas aqui foram minhas comprinhas de maquiagem, coisa besta e básica. Por último eu comprei esse leite de colônia. Ele é uma loção, tá, de limpeza e adstringente. Eu uso ele para depois que eu removo a maquiagem, antes de fazer aquele processo, antes da maquiagem, que eu lavo o rosto, eu passo ele antes do creme, tá, gente? Então eu comprei ele. Eu paguei nele R$4 com 200 ml. Eu gosto muito de usar ele. Quando eu não acho ele, eu uso o óleo de rosa, tá? Eu vou dividir esse vídeo em duas partes, porque senão fica muito enorme. Não tem os cremes ainda para mostrar pra vocês, creme de cabelo. Então vamos lá. Pra começar, eu comprei essa caixinha, tá? Faz tempo que eu comprei essa caixinha pra poder eu ia colocar base, corretivo, mas aí a Nayara me deu um organizador, tá? E essa caixinha ficou inútil. Então, eu paguei nessa caixinha aqui, foi R$3, tá? Quando eu comprei. Ela já veio assim, pintada já de branco. Eu vou enfeitar ela bonitinho. E eu achei legal colocar ela esmalte. Principalmente os que eu uso mais, tá? Então eu resolvi botar aqui. Bom, eu comprei acetona, tá? Eu paguei nesses 200 ml de acetona. Eu paguei R$3,20. Tá bom, meninas? 200 ml de acetona. Eu gosto muito dessa acetona, tá? Ah, tem outra aí que tem um cheiro forte e ela me irrita. Bom, eu comprei... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Eu comprei 12 esmaltes. A louca deu a louca na rua ontem. E eu comprei 12 esmaltes. Gente, tem uns esmaltes aqui que nas lojas, minha mão tá toda suja. Nas lojas que eu entrei, eles estavam de R$3, R$4. E eu não quis comprar. Tá? Pô, esmalte caro. Dá R$4. E eu queria comprar alguns esmaltes que eu não tinha, que tinha acabado, que tava faltando. E eu queria comprar alguns esmaltes. Acabei não comprando nas 4 lojas que eu entrei. Quando eu tava vindo pra casa, tem uma lojinha na descida da Lapa. Quem mora em Salvador conhece ali. Na descida da Lapa, não fica com os camelô, onde fica a loja de cosméticos. Tem uma lojinha, eu acho que é a loja da manicure. Eu acho. Tem uma prateleira cheia de esmalte. E esses esmaltes estavam na promoção de R$1,50. E R$1, R$2. O esmalte que você encontra de R$6, R$7 estavam de R$2. Então eu comprei. Eu já perdi a conta. Acho que foram 10 esmaltes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 esmaltes. 12 não, 13. Que eu tirei um para dar na Yara porque eu tenho ele repetido. Tá bom? Então foram 3 esmaltes. Eu vou mostrar. Pegar os que foram. 1,50. Esses daqui, coloridos. Comprei esse amarelo, esse rosa, esse colher-abóbora e esse verde. Eles foram R$1,50. Ele é da marca Merege Trends. Tá? É coleção brasileiríssima. Esse aqui é o perolado, tá? Ele é o Rio 40 graus. Esse aqui, eu vou fazer resenha de todos pra vocês, tá? Esse aqui.
Pelo que tem a quantidade de focando. E ele, eu já testei, eu usei ele hoje, e ele, eu já testei um pouquinho na unha. E eu gostei dele pelo fato de você passar e ele ficar. Não precisa, não é daqueles esmaltes que vocês dão mais de três mãos para poder ficar com, não. Ele é ótimo. Todos esses aqui eu vou fazer resenha para vocês. Então, esse aqui é o Rio 40 Graus. Esse verdinho aqui é o São João, tá? Perolado São João. Ah, esse verde. Esse aqui é o Baiana. A Baiana arretada. Esse aqui eu gostei, ó. A Baiana arretada. Tá? Esse aqui. Esse aqui é o. Um gol de abóbora, né? Ele é perolado também. Todos os meus kits é perolado. É o Baiana arretada. Tá? Então eu gostei. E esse aqui, que é esse que eu tô usando hoje. Tá? Ele é o Delícia de Beijo. Tá, menina? Esse aqui que eu tô usando. Minha mão tá suja de esmalte, né? Então é esse aqui que eu tô usando. Tá? O Delícia de Beijo. E eles me custaram R$ 1. Esses daqui foram R$ 1. Eu, pra semana, eu vou voltar pra comprar mais. R$ 1. Então, paguei R$ 4 em quatro esmaltes. E vamos lá para o Lorena. O esmalte Lorena. Eu comprei quantos Lorena? Só três. Os esmalte Lorena, em todas as lojas que eu tava entrando, tava de R$ 3, R$ 4. Tá? E eu paguei neles R$ 1,50. Foi esses que eu paguei R$ 1,50, tá? Esse Lorena. Eu peguei um cremoso, tá? Um branco total. Tá bom? Eu peguei também. Não sei por que eu peguei esse esmalte. É um óleo secante. Selagem rápida. É para dar brilho. Mas eu acho que quando você passa o dedo na unha, você sente o óleo. Tá? E eu comprei esse aqui, Ritmos Hip Hop HD. É um preto, só que é um preto pra você passar. Você tem que passar ele em cima do preto. Tá? É igual o azul que eu tenho. Da Lorena. Então eu paguei R$ 1,50 no da Lorena. É, nos da Sédio, eu comprei 4 da Sédio. 4 não, 5, vou voltar lá porque eu comprei igual. É, eu comprei esse magenta, tá bom, da Sédio. É um rosa. Deve estar mostrando aí cor de abóbora, né? Mas é um rosa, tá? Foram R$ 1,25. Esse da Lorena. Esse aqui, super renda. Eu não sei porque eu comprei essa super renda. Comprei um tufão, óbvio, claro, porque eu não posso ficar sem esmalte preto em casa, tá? E comprei um feitiço. Feitiço. Que é esse vermelho que eu vou usar pra minha maquiagem. Eu vou pintar as unhas de vermelho. Pior que eu cortei as unhas, ó. Tive que cortar as unhas, ninguém merece. Eu vou comprar postiça. E por último, esse aqui da Nivea Luxo. Esse da Nivea Luxo, ele custa acho que R$ 2,90, tá? E eu paguei nele R$ 1,50. Eu paguei nele R$ 1,50. Então, eu me dei bem nos esmaltes, né? Eu paguei nele R$ 1,50. Esse aqui é o Violeta, tá? Eu gostei muito. Então, vou botar tudo pra caixinha. Então, essas aqui foram minhas comprinhas básicas. Eu vou continuar com o próximo vídeo, que eu vou mostrar a vocês só creme de cabelo. Então eu vou dar um pause, vou organizar essa bagunça aqui, porque esse vídeo vai dar pra mostrar tudo. E por último, que não faz parte do creme de cabelo, eu comprei isso aqui. Que é isso, maluca? Isso aqui, gente, é aquele de relógio troca pulseira, tá? É esse aqui que eu tô usando, o rosa. Tá, meninas? Eu tô usando esse rosa. Tá? E o seguinte, eu comprei no Camelódromo, tá? Dizer logo a vocês, pra depois, ela comprou, isso aí não é original. Eu sei que não é original, pra você ninguém me dizer. E eu comprei no Shopping Camelot, tá? Não foi bem no Shopping Camelot. Aqui tem umas lojas, eu acho que no seu estado também tem. Umas lojas que tem um japonês, coreano, sei lá o que que ele é. Se é japonês, chinês, coreano, não sei o que que ele é. Eu sei que é japa, tem tudo olhinho puxado e fala um estranho que ninguém entende nada. Bom, eu entrei na loja pra comprar, tá procurando o quê? Ah, fui na loja que eu comprei essa base em bastão. Tá? Nessa loja eu comprei a base em bastão. Aí eu vi lá.
Gente, uma vez que eu fui para comprar esses relógios, eles estavam na loja de R$ 60, tá? Original, tá? 60, 80, eu achei 60, aí eu não quis comprar. Aí, todo mundo que eu vou na rua, eu vejo lá a promoção e tudo, dos camelódromos, tá? Quando foi ontem que eu entrei nessa loja, pra comprar essa base, bastão, eu vi. Eu paguei R$ 20 nesses troca-pulseiras, vem com 5 pulseiras. A outra é essa aqui que tá aqui, tá bom? E eu paguei R$ 20 e eu tô amando, tá? Pode ser falsificado ou não, e ela veio aqui nessa bolsinha. E eu tô amando porque eu economizei R$ 40 nessa brincadeira, e não é de hoje que eu tô querendo comprar um relógio, tá? Então, esse aqui foram minhas comprinhas básicas, tá? Do Shopping Camelô. Shopping Camelô que eu não comprei. Quer dizer, eu comprei no Camelô. Ah, dá no mesmo. Na rua do Camelô mesmo, né? Então, foi R$ 20 isso aqui, tá? Então, eu economizei R$ 40. Ô, moleque economista. Então é isso aí, minhas comprinhas. Vou passar o próximo vídeo que eu quero mostrar a vocês meus produtos de cabelo. Então, é. Próximo vídeo, fique com Deus. Um beijo, um cheiro. Vai, vai. I want the world to know that you are my girl.